Oi. Certamente estou invisível. Naldi em Silva, estrelas. Hermes o Mark 35 tá aqui de pé. Cara, você fez de boneco no meio do nada. Você tá achando que eu também sou tonto? Acho. Fica aí, se tem gente morto, que eu não vou atirar em você não. Fica aí. Errou! Tem dois na área ainda. O maluco deve estar transformado aí, esse maldito. Acertou, miserável. Otário! Confia que eu não vou atirar em você, não! Porra, oh, duas AW, hein? Duas AW, hein, chat? Vou jogar a sério, vou jogar a sério. Senão o chat vai parar de seguir eu. Foi e acelerou, perdi o time, velho. Mas aqui tem um cara, ó. Olha esse aqui. Mas será que eu vou pegar uma gasolina? Agora acho que eu...
Um cara assim aqui, velho. Chamar essas casinhas ali da direita, ó. Acho que aqui é legal pra segurar. Por isso vocês sempre me veem chamando drop em casa com, de dois andar, casa com prédio, assim. Porque é mais fácil de segurar quando se tem uma escada. Você tem que procurar um lugar que vai te favorecer. Você já tá 4x1. Ainda você vai ajudar o inimigo? Não, você tem que se ajudar, né? Ah. Caralho, drop caiu longeão, velho. Peguei minhas robots no jogo também. Merda nenhuma! Credo, que drop bosta. Lohana Matos tornou-se apoiador. Obrigado por tornar apoiadora, Lolo. 9 meses aí, ó, apoiando a gente. Nem se vão. Né?
Será que tem uma cara, um cara no telhado aqui? Tô safe ainda, velho. Vai fechar, ele não vai fechar ninguém. Ali. Eu ia trazer o Win, posso quebrar no mouse, cara? Esse é o tal do Mula. É o Winzada, chat. Toma!